hoje nós estamos aqui no Museu Municipal Abraão Schwartmann Goltmann, que é o Museu Municipal, né, de Embu Guaçu. E nós vamos falar com a Roseli Pedroso? Sim. Roseli Pedroso, mas é um Pedroso com Z. Esse? Com S. Com S. Ah, é um Pedroso diferente, é um Pedroso. Roseli, conta um pouco a história aqui da cidade de Embu Guaçu. Então, nós inauguramos o museu em 2016, outubro de 2016, né? Com o objetivo de preservar e pesquisar sobre a história do município, né? Desde o início, nas primeiras famílias que foram chegando e o desenvolvimento do município, né? Ao longo do tempo. É, a gente escuta falar de algumas pessoas antigas aqui na cidade, que o trem foi a primeira coisa que chegou em Bugaçu. Outros dizem que essa casa, que é um museu, né, que foi cedida, que foi a primeira história dentro de Bugaçu. Então, conta a verdadeira história. Então, conforme nós pesquisamos, né, quando a gente foi inaugurar o museu, a gente descobriu com descendentes das primeiras famílias que esta foi a primeira casa construída no município, em torno de 1867. Você sabe o tempo? Na linha férrea? Então, a linha férrea foi em 1932, foi bem depois, né? Mas como é que essas pessoas chegaram aqui? Então, essa casa foi construída e foi dada como dote para Emília Pedroso, que se casou com José Pires Albuquerque. E o pai da Emília, que era o Capitão Moraes, adquiriu essa área e construiu essa casa e deu como dote para esse casal começar a vida deles aqui. No caso, assim, mas o que se desenvolvia com essa casa aqui? A maioria dos homens da época, eles trabalhavam como tropeiros, né? Eles comercializavam gado, né? O Capitão Moraes, que era o pai da Emília, o marido da Emília também era tropeiro, então basicamente essa era a profissão. No caso, assim, uma casa de passagem, de repouso, uma casa para se alimentar e continuar. Moraram aqui. Eles fizeram a casa para morar. O pai da Emília fez a casa e deu para eles morarem. E como é que foi a sucessão dessa casa? Os que vieram depois, eles saíram, doaram, venderam? Então, a primeira família foi a família Pires de Albuquerque, né, junto com a Emília, José Pires. Depois de um bom tempo, eles tiveram vários filhos, os filhos cresceram. E alguns filhos ficaram morando no município, outros não. E depois, com o tempo, vieram mais duas famílias morar nesta propriedade. Né? A segunda família, a gente não tem muita informação dessa segunda família, porque eles compraram a propriedade, mas não moravam aqui. Eles vinham aos finais de semana. E a última família que morou nesta casa foi a família do seu Abraão, que inclusive o museu tem o nome dele, em homenagem a essa família. Isso em que ano? Em 1962. Já tinha a linha férrea, né? Sim, já. Já tinha a linha férrea. Já. Porque muitos aqui na cidade contam que a linha férrea chegou e veio trazendo as pessoas para cá, que daqui eles começaram a se desenvolver. Foram para o Cipó, as famílias, né? Os trabalhadores ficavam na própria terra, vinham de Santo Amaro. Isso é também uma realidade? Então, mas antes da linha férrea já tinha algumas famílias aqui, né? Como a Emília, depois de um tempo, em 1889, o Cipó, né? Surgiu o bairro do Cipó. O bairro do Sapateiro, o bairro do Congonhal, e depois, mais tarde, é que a linha de ferro chegou em 1932. Que na construção da linha vieram muitas famílias participar da construção e muitas se fixaram aqui, residência, casaram-se, constituíram família, né, no município também. E o nome Embu Guaçu, por que Embu Guaçu? Embu Guaçu, na língua tupi-guarani, significa cobra grande. Né? O significado é o formato do rio aqui? Sim, é porque nós temos o rio, né, de Embu Guaçu, e ele tem um formato que lembra uma serpente, né? Sim. Então, por conta disso, o município tem o nome. E assim, e quando foi comprada a casa, quem comprou essa casa, qual era o objetivo dessa casa estar aqui, que hoje é um museu? Então, foi na gestão do prefeito Clodoaldo, em 2015,
provavelmente 2015, 2016, foi inaugurado o museu. E os universitários estão aqui, entendeu? A gente tá... E a intenção do prefeito na época era preservar a casa, né? Já que ela conta o início da história do município e, por conta disso, ser a sede do Museu Municipal. Pelo que a gente vê na casa, os objetos lá são coisas muito antigas, deve ter dado muito trabalho, né? A constituir isso aqui tudo, né? E aquela história de que aqui era um local, uma fazenda de escravo, isso é correto? Então, nas pesquisas que nós realizamos, a construção da casa foi feita por mão de obra escrava. A construção da casa, né? Agora, a partir do momento que a Emília veio para cá com o José Pires, que era o esposo, eles ganharam um casal de escravos que ajudavam na manutenção da casa. Mas, aí, assim, fora isso, a gente não tem mais nenhuma informação sobre os escravos. A gente sabe que eles participaram da construção do prédio. A gente tem algumas histórias aqui muito legais de barulhos que acontecem durante a noite, né? Mas tem uma pessoa aqui que vai falar com a gente também, que é o Oscar. Ele é uma prova viva disso. A gente vai fazendo uma pesquisa na cidade e a gente escuta histórias muito diferentes. Que tem uma fábrica aqui do lado, ou tinha uma fábrica aqui do lado, né? Que ajudou aqui a manter esse museu. Como é que é isso? Então, a família do seu Abraão, quando eles vieram para cá, eles formaram uma fábrica chamada Palquima, que é bem ao lado aqui da casa, né? E foi uma das primeiras empresas que deram, assim, emprego para muitas famílias durante muito tempo. Muitas pessoas trabalharam nessa empresa. Nós vamos perguntar também sobre o tombamento, né, desse museu. Existe algum projeto de tombamento? Então, na época que ele foi aberto, veio pessoas especialistas, né, no assunto e disseram que a casa não poderia ser tombada porque teve ampliação. Então, a parte da cozinha, quando o seu Abraão veio para cá, ele ampliou. Uhum. Então, não é o prédio original. Então, por conta disso, ela não pode ser tombada. É o que acontece com a Secretaria de Cultura lá no centro, né? Foi mexida, eles não aceitam. Aí eles não aceitam como tombamento, né? Como é o prédio original, sim, né? Mas tem algum outro projeto aqui? Então, nós temos um projeto de doação de um vagão, né? E uma máquina de Maria Fumaça, né? Para ser colocada aqui ao lado do prédio, para a gente estar recebendo as crianças, contando a história, aprofundar um pouco a história da importância da ferrovia no desenvolvimento do município. E esse projeto já foi encaminhado para a Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo. Mas, assim, a linha férrea aprova? É a favor? Eles têm esses projetos, né, de restaurar essas máquinas e doar para os municípios. Sim, até por causa da história, né? Isso, para preservar, pra eles, inclusive, a história da ferrovia. Sim. E aí a gente montou esse projeto e encaminhou para o governo do Estado. Tá, nós vamos dar uma volta aqui no interior aqui do museu e fazer algumas tomadas. A gente volta daqui a pouco.